pessoal, bem-vindo ao vídeo parte 2 da trilha da Semana Santa na Zona Rural. Hoje eu vou te mostrar aqui o parte 2, né, como é que vai ser, tá bom? A gente vai estar aqui fazendo percurso na trilha e logo em seguida iremos atravessar a ponte metálica, galera. É isso mesmo, viu? A ponte sobre o rio que você vai passar por cima dos dormentes de moto, né? É uma aventura bem top, então vem comigo aí e acompanhe todo esse vídeo. Galera, agora a gente está chegando aqui, né, próximo ao nosso percurso. Iremos aqui atravessar a ponte metálica. Você já pode ver aqui os brothers aqui na frente, né? E continue acompanhando aí como é que iremos nos sobressair atravessando essa ponte, tá bom? Bom, pessoal, agora a gente vai atravessar aqui essa ponte, né? Você observa aí que o dormente é bem espaçoso, né? E acaba tendo que passar devagar, porque se for muito rápido, pode acabar empenando aí a roda da moto, né? A calha, ok? Então vamos nessa, seguindo aqui com o nosso passeio.
Bom, galera, tá aí, né? Vocês viram, né? Conseguimos passar aqui a ponte, né? Meio difícil, galera, mas aí a gente em grande estilo aqui na nossa Bros, né? Com imagem exclusiva aí diretamente do ângulo da GoPro, né? Muito top, viu? Olha, galera, esse daqui é o JR, né, empresário aí, dono das terras, né? E a gente tá chegando agora aí no território dele. E é isso aí, pessoal, vamos nessa. Agora ele mais na frente, a gente chega no nosso destino. E é isso, galera, eu vou deixar vocês com as imagens finais, tá bom? Se gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, de estar ativando as notificações e deixar o like. Valeu, tamo junto e a gente se vê nos próximos vídeos.